eu vou passar no chão e em casa. Vou passar o vídeo. Todas, a sombra, já falta a sombra. Eu mando a... O cachorro. E tá gravando de novo. Não. Não, imagina. Vai ficar muito escuro. Não filma eu de perfil. Nem vou botar no Orkut as fotos que tiver de perfil seu, só porque você falou.